Olá, bom dia. Santas Casas e hospitais filantrópicos do SUS vão receber 2 bilhões de reais para enfrentar a pandemia. Mais de 7 milhões de pessoas recebem hoje a segunda parcela do auxílio emergencial. São informais e microempreendedores do Cade Único e beneficiários do Bolsa Família. E veja também, Receita Federal libera consulta ao primeiro lote de restituição do Imposto de Renda. E terminam hoje as inscrições para o Enem. Hoje é sexta-feira, 22 de maio. O Brasil em Dia começa agora. São 9h45, nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. O presidente Jair Bolsonaro deve sancionar nos próximos dias o projeto de lei que garante ajuda de 60 bilhões de reais a estados e municípios para enfrentar os efeitos do coronavírus. Ontem, ele se reuniu com governadores e os presidentes da Câmara e do Senado. Na mesma mesa, executivo e legislativo, e por videoconferência, os governadores do país. O objetivo? Discutir a sanção do projeto de lei que libera 60 bilhões de reais para estados e municípios. Mas o presidente Jair Bolsonaro destacou a necessidade de contrapartida, que não haja reajuste dos servidores e sinalizou que deve vetar parte do projeto que garante aumento de salário a algumas categorias. Quando se fala que os informais perderam muito, que os formais também, muitos perderam seus empregos ou tiveram seus salários reduzidos, a cota de sacrifício dos servidores, pela proposta que está aqui, não ter reajuste até 31 de dezembro do ano que vem. Os governadores apoiaram o veto e falaram sobre a importância da reunião para a construção de um consenso entre todos os poderes neste momento de pandemia mundial. Para eles, a sanção do projeto deve ser urgente para que estados e municípios possam receber a primeira parcela dos recursos ainda em maio. Isso é crucial para os entes federados, porque nós estamos vivendo um momento de uma perda brutal das nossas receitas. O Brasil precisa estar unido para vencer a crise, ajudar e proteger a saúde dos brasileiros. Os presidentes da Câmara e do Senado defenderam o projeto aprovado pelos parlamentares e pediram responsabilidade para enfrentar a pior crise sanitária do país. Chegou a hora de todos nós darmos as mãos. Chegou a hora de todos nós levantarmos uma bandeira branca, porque nós estamos vivendo um momento excepcional, um momento de guerra. E na guerra todos perdem. A união de todos no enfrentamento à crise vai criar, com certeza, as melhores condições para que, no segundo momento, nós possamos tratar no pós-pandemia da nossa recuperação econômica e da recuperação, dos empregos dos nossos brasileiros. E além de receber os 60 bilhões de reais, estados e municípios vão contar com mais um reforço. Serão suspensos os pagamentos de dívidas com a União, com bancos públicos e organismos internacionais. O valor total de recursos pode chegar a 126 bilhões de reais. No total, as medidas de apoio a estados e municípios somam mais de 125 bilhões de reais. Vão ser destinados como auxílio emergencial cerca de 60 bilhões de reais, que serão pagos em 4 parcelas pelo governo federal. 10 bilhões de reais vão ser destinados a ações de saúde e assistência social, como pagamento de profissionais. 50 bilhões de reais para compensar a queda na arrecadação. Para receber os recursos, estados e municípios ficam impedidos de aumentar as despesas com o pessoal e os salários de servidores públicos até dezembro do ano que vem. Com isso, a redução de gastos com o pessoal deve chegar a 99 bilhões de reais. Os servidores públicos federais também vão ficar com os salários congelados até o ano que vem. Outras medidas são a suspensão das dívidas previdenciárias e do pagamento da dívida de estados e municípios com a União até dezembro deste ano. Também não precisarão ser pagos débitos com bancos públicos, como a Caixa Econômica e o BNDES, e com organismos internacionais, como o Banco Mundial. É um benefício duplo para os estados e municípios, tanto do ponto de vista da transferência e da suspensão de dívidas, como também
uma possibilidade de que ele mantenha as suas finanças, estados e municípios, as suas finanças mais equilibradas. É possível e nós estamos caminhando nesse sentido de construir as condições para que, passado esse primeiro momento, nós possamos sim ter o Brasil de volta ao que ele era, se Deus quiser, melhor ainda. E mais de 7 milhões de pessoas recebem hoje a segunda parcela do auxílio emergencial de R$ 600. São informais e microempreendedores que estão no Cadastro Único, nascidos em maio e junho, e também beneficiários do Bolsa Família com NIS Final 5. A Caixa também vai pagar a primeira parcela do novo lote de aprovados para trabalhadores que nasceram em abril. Marinês, de Chapuri, no Acre, está esperando a segunda parcela do auxílio emergencial. Agora, no dia 25, eu, se Deus quiser, vou receber de novo, porque esse dinheiro é uma ajuda para mim e meus filhos, de eu comprar alimentação para eles. Os pagamentos desta segunda parcela do auxílio emergencial começaram no início da semana para os beneficiários do Bolsa Família. O cronograma vai até o dia 29 de maio, seguindo uma ordem de acordo com o último número do NIS, o número de inscrição social. Para o público em geral que não é beneficiário do Bolsa Família, a Caixa mudou a forma de repassar o dinheiro. Isso para evitar aglomerações nas agências. Agora o crédito vai ser feito por data de aniversário nas poupanças digitais dos beneficiários. Para eles, o cronograma começou nesta quarta, dia 20, e termina em 26 de maio. Recebem primeiro os nascidos em janeiro e fevereiro. Quem nasceu em março e abril recebe no dia 21. Já dia 22, o pagamento é feito aos nascidos em maio e junho. Sábado 23 é a vez dos nascidos em julho e agosto. Dia 25 recebe quem nasceu em setembro e outubro. E no último dia, quem nasceu em novembro e dezembro. Railiane, de Belém do Pará, já está aguardando para receber. Pagar algumas contas atrasadas, né? Devido às atividades paradas, a gente ficou sem ter esse recurso para fazer os pagamentos. E além desses pagamentos do auxílio emergencial, a Caixa Econômica Federal fez um balanço das operações no primeiro trimestre do ano. O banco teve lucro líquido de 3 bilhões de reais. Até agora, o banco já pagou quase 50 bilhões de reais de auxílio emergencial, sendo 37 bilhões de reais na primeira parcela e quase 13 bilhões na segunda parcela. A Caixa também pagou, de 4 a 20 de maio, quase 2 bilhões de reais de benefício emergencial BEM, o programa de emprego, e beneficiou 2 milhões de trabalhadores. Reduziu o cheque especial e ainda concedeu uma nova linha de crédito no valor de 7 bilhões e meio de reais para microempreendedores individuais e micro e pequenas empresas. Além disso, abriu 40 milhões de novas contas. 20 milhões de contas certamente são contas para pessoas que nunca tiveram acesso a nenhum tipo de banco. Isso trazendo uma carteira digital e a inclusão social. E já está disponível a consulta ao primeiro lote de restituição do imposto de renda. O pagamento, que era feito sempre no dia 15 de cada mês, foi antecipado. Quem traz as informações ao vivo para a gente é a repórter Luciana Colares de Holanda. Luciana, nesse momento de crise aí, é dinheiro no bolso do consumidor, né? É isso mesmo, Renata. Que boa notícia, né? Porque um dinheiro extra é sempre bem-vindo. Bom dia para você. Bom dia para você que acompanha a TV Brasil. Nesse primeiro lote, devem receber os contribuintes idosos e portadores de doenças graves. Uma outra mudança também no imposto de renda esse ano é em relação ao número de lotes, que passou de 7 para 5. Então, todos os contribuintes vão receber a restituição mais cedo em 2020. O último lote tem pagamento previsto para 30 de setembro. E o dinheiro agora passa a ser creditado no último dia útil de cada mês e não mais no dia 15, como era antes. As consultas podem ser feitas na página da Receita na internet. O endereço é www.receita.economia.gov.br. O pagamento desse primeiro lote, como a Renata já disse, foi antecipado para 29 de maio, semana que vem.
Renata. Obrigada, Luciana, pelas suas informações. E olha, o INSS vai manter as agências fechadas até o dia 19 de junho. E para garantir o atendimento, os serviços à distância foram ampliados. Foi assim, usando apenas um telefone, que a dona de casa, Maria Luzimar, descobriu quanto tempo falta para se aposentar. A minha filha colocou o aplicativo no meu celular, assim ficou muito mais fácil. Não preciso sair de casa para ir na agência para saber, né, para tirar minhas dúvidas. A Sebastiana, moradora de uma zona rural no Acre, usou a internet para se aposentar. Eu estou aposentada, em nome de Jesus. Agradeço. Site, aplicativos para celular, a Central 135, esses são os canais de atendimento do INSS. O cidadão não precisa mais se deslocar para as agências, porque os serviços que antes dependiam da presença dele, agora são oferecidos por esses canais de atendimento, como, por exemplo, o site Meu INSS. Vale lembrar que mesmo com as agências fechadas, nenhum serviço foi paralisado. Os benefícios que estavam em análise estão sendo analisados pelos servidores. E assim como as necessidades dos segurados, caso eles precisem de alguma coisa do INSS, sendo atendido pelos canais remotos. E um aviso agora aos estudantes. Hoje é o último dia de inscrição para o Enem. As provas estavam marcadas para novembro, mas por causa dessa pandemia, o Ministério da Educação vai prorrogar a aplicação das provas e os participantes vão ser consultados sobre as novas datas. Mais de 4 milhões de estudantes já fizeram a inscrição para o Enem. Para se inscrever, basta acessar enem.inep.gov.br. As Santas Casas e hospitais filantrópicos conveniados ao SUS vão receber R$ 2 bilhões para enfrentar a pandemia. De acordo com os últimos números do Ministério da Saúde, o Brasil tem 126 mil pacientes recuperados. São 20 mil mortes. E uma das estratégias para combater a doença é testar o maior número possível de pessoas. De acordo com o Ministério da Saúde, o aumento no número de testes realizados permitiu conhecer melhor o comportamento e a propagação da doença no Brasil. No início da pandemia, a média era de 200 exames analisados por dia. Agora, esse número chega a 7 mil testes realizados a cada 24 horas. É muito importante destacar que os nossos laboratórios de saúde pública, eles partiram de zero exames, porque a gente não tinha esse exame no país e nem no Brasil. Eles foram capacitados no meio de março e, a partir de então, a escala foi de crescimento geométrico. Então, hoje, eles estão conseguindo realizar muitos exames. Até o momento, o Brasil testou 585.307 pessoas para a Covid-19. Isso permitiu detectar que 66% dos municípios brasileiros têm casos da doença e identificar que o maior percentual de municípios com registros do novo coronavírus está nas regiões Norte, com 79,6%, e Nordeste, com 74,2%. A partir dessa ação que nós estamos planejando, será apresentada posteriormente para todos os estados, a gente vai dar um passo adiante na questão do monitoramento para que, prevendo diferentes situações, tanto aquelas situações de estados que estão com um elevado número de casos, e aí a gente pode priorizar áreas mais vulneráveis, como também outras estratégias para aqueles municípios que não têm casos ou que têm pouco casos, e de que forma vai se dar esse monitoramento. O Brasil em Dia fica por aqui. Nos acompanhe também pelas redes sociais. Obrigada pela sua companhia, pela sua audiência. Ótimo fim de semana. Nos vemos na segunda-feira. Até lá!